É normal de figura, né? Caralho, não assusta os caras. Uma baita de uma final, certo? Família, finalzeira, junta. Calma, deixa eu pensar no bagulho da hora. Aí, família. Diretamente da Coreia do Sul, pesando 75 toneladas, 1,75 m, cola pra cá, Snormax! E pra enfrentar o Snormax, ele, boxeador nato da Tailândia, pesando 415 gramas de rap, cola pra cá, Killua! Na hora. Snormax, Killua, dá um passinho pra frente. Pra frente pro Snormax. Aí, família, junta. Família, final, vem pra frente, 6-0, deixa os caras se mexerão. Daqui vai sair um campeão que vai pro regional, família, tá ligado? Já foi? Cara, você não depende pra porra. Sabe o que é que eu quero batalha? Acho que vai ter um desafio. Bora, família! Rapaziada, batalha que nem assalto, só funciona com a mão pro alto. Cara, puxa o grito, vem mais! Na hora, alguém foi um nerd. Então puxa, amigão! Pega aula! Pega aula! Eu quero ver matar esse cara na levada! Pega aula! Pega aula! Eu quero ver matar esse cara na levada! Pega aula! Eu quero ver matar esse cara na levada! Pega aula! Você tá vendo, mano, que eu sou aquele menino que te ensinou. Só que eu nunca fui na casa de papel. Tu tá vendo a diferença quando eu falo até de professor. Eu sou cultura, um pouco da literatura. Então eu venho rimando sempre com a alma cheia. Se eu sou professor, eu falo de literatura. Nela casa de papel, sou professor, capitão da areia. Eu te atravei, tudo bem, venho voltando. Quando a mente, mano, vai mais rápido que as pernas. E é por isso mesmo que a minha velocidade passa em um tempo relativo quando ela é interna. Dizem mesmo que o tempo é relativo. Você tá vendo, olha só, é criativa. O meu talento nunca foi relativo, porque ele é magnífico em qualquer perspectiva. Oh, tu tá vendo que? Você tá vendo, já venho voltando. Tu tá vendo, mano, tira derrota. Falaram, mano, que para o regional você era um cara que nunca esteve lá no foco. Eu também não tava aqui nesse foco. Você tá vendo, olha só, mas quem diria? Quem diria? Sem foco tamo na final, porque os dois estão fazendo aqui por pura alegria. Boa noite, batalha, dona Rosa! Foda-se as barcas, foda-se as táticas. Cê tá ligado, né, mano, que agora vou mandando aqui. Tô honrando minhas lágrimas. Ele daqui é casa de papel, mas agora eu sigo é sem lástima. Eu tô lendo, é livro pra caralho. Casa de papel, tô lá casa de página. Aê, então que se foda. Mas não tá focando não, meu mano. Foco igual Luke treinando com Yoda. Cê falou várias cidades de inferno. Nem entendi o que cê falou aqui no free. De verdade, né, mano, cê sabe que agora esse nível da batalha sou eu que vou progredir. E aí, japonês, cê sabe que agora uma ideia nós assimila. Eu não sei se isso que você tá sentindo é medo ou só olho fechando o olho pra não olhar na pupila. Aí, nós deu uma travada. Olha só, meu mano, sabe que a rima é ativa. Esse daqui é o verdadeiro sentido de você quebrar a expectativa, né, não? Aí, sabe mesmo que agora essa rima aqui nós já consta. Puta que pariu, vira o beat, que agora eu vou mandar uma rima monstra. Porque no primeiro eu não mandei. Sabe, né, que essa é a lei. Calma, beat. Nessa daqui eu dominei. Ei, mas calma aí, eu não vou recomeçar, mano. Cê tá me subestimando, o que eu consigo é consertar. Então que se foda, cê tá ligado, truta. Que esse aqui é o estilo livre. E eu não sou nem livre pra pensar nessa porra de país, ô meu mano. Cê sabe que nessa daqui eu já assimilo. Eu que puxo o gatilho literal. Na verdade, mano, é o literário. E nem sei se
até a palavra tá existindo. Mas se tiver existindo, tá suave. Cê tá ligado que agora aqui é esse cinismo. Igual quando você chega e fala, aí tá suave quebada. Todo dia eu que tô pregando neologismo. Aê, tô criando palavras e também atitudes para serem feitos dentro da favela. Todo dia, meu mano, eu tô voltando com um sorriso no rosto, brilho no olhar e a folhinha dela. Aê, tipo batalha da favela, meu mano, salve aí para o Savoy. Aê, hoje eu fui instruído pela melhor macumbeira, salve para a mãe do Croyd. É Eu sou MC, a minha casa faz folhinha, então presta atenção como é que eu faço. Tu tá vendo, parceiro, que esse aqui eu passo por passo. E por isso, mano, que você falou de Luke. Olha só, mano, que eu domino esse espaço. Você é Luke que treina com Yoda. Tu tá vendo, tô te interpretando. Te falta força, você tá fudido, Skywalker, porque no céu tá voando, então. Olha só, mano, como é que eu te falo. Isso daqui é até indescritível. Toda vez, parceiro, que eu tô andando, vamos falar, parceiro, que voar até é possível. Enquanto é tipo Luke Skywalker. Tu tá vendo, mano, cara, quem diria. Os 7 filmes até era da hora. Você virou um chato aposentado naquela trilogia. Terceiro! Achei convincente. Vamos ver o que o jurado diz. Não, peraí, vou ver se alguma. Contabilizando os votos. Aê, jurados, 3, 2, 1. Terceiro round, certo? Terceiro. Agora peguei. Agora o bagulho tem que me pegar, tá? Aí, Samuel. Vai, o beat é longo. Não, vamos longo. Vamos cagar, não. Joga pro regional, não tem ninguém com a mão pro alto. Levanta a mão, família. Você vai pegar um beat bala aí. Solta o beat aí. Tem um beat aqui que chama True Instrumental Bahia. Quanto tempo? Eu já fui na ferida. Curto, tem que ter tempo, irmão. Tem que ter tempo. Já virar o beat, pai. Tem que ser um beat longo, família. Não vamos arriscar, não, tá ligado? Calma, família. Tá um beat longo para não ter. Aí, a mão é lá em cima que nós jogamos. Esse é longo? É, tu não é igual, parceiro. Você precisa de agora. Uou! Aí, passou! Uou! É uma disputa ferrinha que aqui vai acontecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Foi ferreiro ou não, é o goiaba que vai falar. Vai morrer ou vai matar? Uou! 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 Nós pique veio de Esparta, aí. Salve Heriberto Goiaba, nós é largata. No caso, cê sabe minha rima que te parta. Até porque que se foda, eu sou um raio e o céu abre. Essa daqui nem rima, meu mano. Ei, eu falei que eu sou um céu. Se eu caio, cê vê brilhando, mas não dá nada não. Cê sabe que agora eu mando free. E cê só vai ouvir o estrondo se eu cair, tio. Olha só, você é um céu, pode bater tuas asas. Se você tá no céu, você é até na minha casa. Mas eu sei que você se acovarda. Você tá no céu, te mato. Então tu vira meu anjo da guarda. Ei, tu me protege lá de cima enquanto eu faço acima. Enquanto, mano, posso até fazer chacina. A disputa é ferrenha e tu tá ferrado. Porque eu sei que voto em você é um voto errado. Ei, tô tocando violão, será que é banjo? Você tem um anjo da guarda, eu quebro a guarda do anjo, mano. Mas calma, cê sabe que é com swing. Eu quebro a guarda do anjo, nocauteio ele no ringue. Quebra a guarda do anjo, comigo é diferente. Pode chamar guarda-costa, porque eu te bato de frente. Ei, você tá vendo? Aqui é sem esforço. Você só guarda as costas, te guardo no meu bolso. Cê me guarda no seu bolso, demorou o tempo inteiro. Nunca que o Snormax teve algo que vale mais que dinheiro. Né não? Então por isso que eu tô no seu bolso. Mas me respeita que se foda, né, ô moço? Olha só, você fala o que vale mais do que dinheiro. Tenho amigos, família, parceiro. Tu pensa que não entende, não conhece minhas dores. Adivinha, não é a bolsa que define meus valores. Mas... O que cê
vai valorizar. Já ouviu Raikais? Quem te segura é a mão que vai soltar, né não? Cê tem a bolsa de valores, eu tenho o lobo de Wall Street, meu caté, meus ouvidores. A mão que vai me soltar, olha só, vou te falar. A mão que vai me ajudar é da plateia, que já vem votar. Então já vem e aponta pra mim, o Legante e o Guizeira que tão causando teu fim. Aê, último round, certo? Muito barulho pra essa batalha, família. Família, daqui vai sair um representante pro regional pela Batalha Dona Rosa. Então vamos. Então é salve. É, salve, vai ter salve, vai ter salve. Pra um só! E com muita vontade. Calma, certo? Que tem voto do jurado também, calma. Barulho pra quem gostou das rimas do Kilu à minha esquerda. Computado, diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas do Isormax à minha direita. Pela plateia, Isormax. Jurados em 3, 2, 1. Certo. Peraí. Isormax no regional, certo? Filha da puta! Família, barulho pro Kilu também! Solta o bicho pra ele fazer o freestyle aí do campeão. E aí família, vaza não, deixa ele fazer o freestyle aí. Não, vai fazer o freestyle sim. Eu tenho que fazer. Faz aí, filha da puta. Vai. Nossa, sai daí, chega, vai. Sai daí, chega. Que bicho é esse? Que bicho é esse? Conhece o beat do Shade, prefiro o Adelane. O que vocês querem ver? Sangue! Conhece o beat do Shade, prefiro o Adelane. O que vocês querem ver? Sangue! É isso mesmo, máxima satisfação. Não sabia se eu ia ser campeão, mas só vim rimar, eu só vim fazer. E valeu a pena, mano, todo o tempo, mano, que eu vim aprender. Rimando Ana Rosa desde 2019. Será que as coisas até se resolvem? Será que quando eu for pro regional, todos os meus problemas que eu tenho interno, será que se resolve? Que me remove, comove, não sei quem que vem só pra se tirar a emoção. No final dos contas, mano, é mais do que a perna, toda a minha mente que ajuda na locomoção. Eu sou tipo uma locomotiva, porque a cada vez que eu caminho eu sigo em linhas. E não preciso nem falar com a minha voz, gesticulo em libras. Tanto faz, tudo é uma comunicação, porque pode separar a comunidade. E tá tudo bem, parceiro, sem maldade. Mas tô cansado de verdade, quem foi o arrombado que deu um tapa na minha cabeça muito forte. Tá vendo, mano? Foi parceiro. O cara ainda admite, tá vendo? É isso mesmo, ainda admite. Cansado mesmo. Semana que vem tem mais, certo, família? Às 7 horas, na Praça da Batalha Dona Rosa. Aí, família!